Olá, meu irmão, minha irmã, a paz de Jesus e o amor de Maria Imaculada. Sejam todos bem-vindos ao canal da Livraria Católica Filhos da Imaculada. O que vem depois da morte? Haverá uma nova vida por meio de uma reencarnação? Perguntas e mais perguntas. Para tentar respondê-las, o livro A Morte em Questão, do autor Reinhold Blank, é um livro que pode esclarecer muitas dúvidas e abrir caminhos para uma nova visão sobre um dos enigmas mais profundos da vida humana. Também encontraremos declarações da Igreja sobre a vida depois da morte, sobre o julgamento, sobre o purgatório, sobre o inferno e sobre o juízo final. Adquira já esta e outras obras acessando nossa livraria pelo site www.livrariafilhosdaimaculada.com.br ou clique no link abaixo na descrição. E não esqueça de curtir o vídeo, se inscrever em nosso canal e ativar o sininho para receber novos vídeos. Siga-nos nas redes sociais que aparecem na tela, com o link na descrição. E salve Maria Imaculada!